Esse é o propósito. Esse é. A nós decidimos fazer um congresso extraordinário para a direita amarela. Porque não levar como é que é possível para a ser de vida sua lição marciana assim desonada o médico e mais outros, a vós tudo certo para maneira entre o crime, que é possível e que é possível não te levar uma altura de que é possível. Então, lembra um Conselho Nacional de Sala, que se ensina em 2022. Mas que alguém fazia um nível militante? Ora, que o militante há de pedir desculpa e tem desculpa. É que manda relatório com ele. Já cá, meu filho. Vamos ter essa sala ali. Ataca o presidente da República. Não ataca só antes do amor. Não ataca o ministro, que é tão ministro de defesa, sabe que parte? Num partido de que hierarquicamente a nós tudo nós trabalhamos para Zé Carlos. Tentamos Zé Carlos falando, presidente. Nada, bom problema. Não para o Soares, Zé Carlos está desculpado. Eu falei, quem? Mas eu estou pedindo desculpa, que eu vou fazer. O cara por lá. Não olha no bancário parlamentar. Carlos Guilherme. Carlos Guilherme. Carlos Guilherme. Carlos Guilherme. E já primo irmão, nem é uma primunda de divisão. Ali. Ali é Carlos também. Quem disse o papel que é que tem. Como a notícia de 11. Não se dá acordos de petróleo. Quem sabe de petróleo? Ninguém tem, não quer se vinda. Mas uma recamalada. E chegar no ponto de maria bem, não, eles que não comem, não querem comer. Quem é que não vai comer? Vou lhe pinhar a barriga. Quem que não comer, não querem comer. Mas pensa, ali não vai nem. Nem dinâmica. Porque se vem dinâmica, menos a nossa. A nós não caminhamos para ser política. Para resolver os problemas pessoais ou não vícios. Ou já não é que é maneira. E falar do movimento da alternância democrática. Não me manda coisas. Como não acaba de ter a fundação de maneira. Mas de maneira fundada ainda para não perder esse comigo. Aonde não fala pouco, mas para ele passa. Que vou assim. Um maldito castelo da primeira maneira que não está para si e compra o freno para mim. Mas um, que tem missões, mora se vir com a mesmo para o castelo, mesmo dia, mas imagina que nós, desde a primeira. É o único que está naquele lado. Ora, não fala a primeira maneira que o castelo é. Nunca, que tem gente que está naquele lado. O mando é esse sentado. O grande valor de nós do distrito é da Mati. É da Mati. Nem é da Mati. Ah? E antes de ser o presidente da República. Maior que eu, a mim que vem para o gabinete da Mati. Tu vim decidir. A mim eu pude não chefe de gabinete, Califa Soares. Não fala Califa, não sei. Distribuição de gabinete, não fala nada. Por outros, a mim que vem nós não temos o gabinete. Assim como é. Deus sabe o que ele dá. 27 deputados. Um ponto da Soares. Um ponto da Soares. Candidato a presidente. Alô Soares. E dá para falar com o presidente. Deus é. E fala não. Não me sincero. Um ponto da Soares. Nascendo. Nascendo candidato. O bom apoio. Sim, o apoio. O partido. Sim, o partido. Alô.
Para ser descapitalizado. Silêncio. É.